gente, como é que você tá? Tudo bem? Seja bem-vindo a mais uma aula aqui no canal do professor Paulo Tavares. Sem dúvida, o melhor canal, o melhor conteúdo de aulas de viola da internet você encontra aqui. E eu fico muito grato, muito satisfeito de ter você aqui comigo pra gente fazer mais uma aula, aprender mais um pouquinho desse instrumento maravilhoso que é a viola caipira. E hoje a gente vai estudar a música Luz da Minha Vida, do trio Parada Dura. Gravada pelo trio Parada Dura, teve uma participação do Bruno Marrone, acho que o Leonardo gravou, o Eduardo Costa. Muito bacana, uma das músicas que eu mais gosto, uma letra linda. O arranjo dela é um arranjo meio longo, mas é muito fácil de fazer. É fácil de entender, não é um arranjo rápido. Eu tenho certeza que você consegue fazer o ponteado dela com muita facilidade, tá bom? Eu vou cantar primeiro, tocar e cantar, mostrar os acordes, o ritmo, e depois eu já volto fazendo o ponteio dela, dando as explicações para você poder tocar. Mas antes, dá aquela paradinha e dá uma força aqui pro professor Paulo, dá aquela moral, se inscreve no canal, ative as notificações, tá bom? Deixa a sua curtida e eu quero que você faça o seguinte, vai nos comentários e fala o que que você tá achando da aula, que música que você gostaria de aprender, que matéria de viola caipira, dá uma sugestão pra gente, fala aí, de repente tem um assunto que algum colega seu, você queira saber, pode ajudar também outras pessoas e eu vou ter o maior prazer de trazer para você aqui no canal de aulas do professor Paulo Tavares e eu vou ficar muito grato com você, beleza? Então vamos lá, sem demora, vamos aprender logo a nossa música de hoje que eu tenho certeza que você vai gostar muito, Luz da Minha Vida, do trio Parada Dura. Letra cifrada e ponteado para você, eu vou ensinar a partir de agora. Vamos nessa! Pessoal, então é o seguinte, para essa música a gente vai usar um dos ritmos mais tradicionais da música sertaneja, que é a guarânia, tá? Muito fácil de fazer, eu sempre digo, é um compasso ternário, né? Você vai fazer 1, 2, 3, 1, 2, 3. Só que fica mais fácil a gente compreender esse ritmo quando a gente conta todas as notas que tem no compasso. E existe uma diferença entre a fórmula do compasso, que tipo do compasso que é, se é um compasso binário, ternário, quaternário, compasso 6x8, e a quantidade de notas que tem dentro do compasso. Tem gente que confunde, eu falo assim, é um compasso ternário, então tem 3 notas. Não exatamente. Esse aqui, por exemplo, ele tem 5 notas dentro do compasso. Fica mais fácil de você assimilar o ritmo para fazer aqui, contando não os tempos do compasso, que são 3, mas sim a quantidade de nota que tem no compasso, que é isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Fazendo isso aqui, você consegue compreender com muita facilidade, tá? Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Fez isso aqui, é só fazer os acordes e mudar, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E aí, pessoal, a dúvida que às vezes a gente tem na hora de tocar qualquer ritmo é o seguinte, qual é a hora que a gente muda? Todo ritmo, marca isso na sua cabeça, no seu caderninho aí, ó. Todo ritmo você muda entre a última nota do compasso e a primeira do próximo compasso. Se é um compasso ternário, eu faço 1, 2, 3. Quando eu for fazer o 1 novamente, eu já tenho que estar no próximo acorde. Então, 1, 2, 3, mudou. 1, 2, 3, mudou. 1... Então essa é a hora. Aqui na viola fica assim, ó. 1, 2, 3, mudei. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ou se eu fizer a quantidade de notas do compasso, né? Fica assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Então é importante você perceber isso aí. E como é um ritmo que a gente usa muito no compasso, eu quero dar uma dica para você embelezar ele. Essa primeira nota que a gente faz no compasso aqui, do ritmo, você vai fazer uma nota mais arpejada. Arpejo, gente, é quando a gente toca as notas separadamente de cada nota do acorde, ó. Isso são os arpejos, ó. E aí eu tento fazer isso aqui, ó. Ó, em vez de fazer uma nota bem cheia, né, tocando as notas simultaneamente, eu tento tocar individualmente, ó. Aí fica assim, ó.
ok? Então pode fazer dessa forma que vai ficar muito mais bonito o seu ritmo aí. E os acordes que a gente vai usar para essa música, o tom dela é Sol maior. A sequência de Sol maior, para você já ir memorizando as sequências, é Sol, Ré com sétima e o Dó. Observa que até na hora que eu estava fazendo o ritmo aqui, esse acorde de Dó saiu meio sujo. Por quê? É um acorde difícil de fazer, tá? Então você tem que pegar firme para fazer ele aí, tá? Então a gente tem Sol maior, que é uma pestana na terceira casa, tá? Uma dica, se você está aprendendo a fazer pestana, vou passar para você. É uma, assim, é importante você entender o seguinte. Cada estrutura do corpo, tá? Cada fisiologia aqui, o jeito, a forma da sua mão, adapta de um jeito na corda. Cada pessoa tem um jeito de fazer uma pestana. Tem gente que faz com o dedo reto, pega a barriga do dedo e aperta todas as cordas aqui. É, eu, particularmente, e as centenas e centenas e centenas de alunos que eu já dei aula presencial, assim, corpo a corpo, achamos mais fácil fazer com o dedo meio de lado. Ao invés de colocar assim, apertando a barriga do dedo, eu coloco a lateral do dedo para fazer a pestana assim, ó. Você consegue pôr mais força para fazer. E aí, se você não for usar esse dedo aqui, por exemplo, o acorde Dó maior, eu uso, ó. Se ele for ficar ali, você pode usar ele para apoiar, para apertar mais um pouquinho aqui, ó. Não tem nenhum problema, você consegue limpar mais o som. Pouco a pouco você vai ganhando força e vai ganhando jeito, porque acorde, gente, é o seguinte, nem sempre é só força, às vezes é o jeito que você posiciona aqui também. Se você posiciona o dedo aqui atrás, por exemplo, você pode pôr muita força que é perigoso o som ainda ficar sujo e você ainda machuca, ainda tem, sente dor no dedo aí. Então, pouco a pouco você vai achando o jeito e controlando a força aí para fazer o acorde, tá? Então, Sol maior é um acorde que a gente vai usar. O outro acorde é o Ré com sétima, tá? Lembrando, pessoal, que quando eu toco o Ré com sétima, até pegar a primeira corda, que é a corda Mi, eu tenho um Ré com sétima e nona. Se você não quiser o Ré com sétima e nona, que pode ser usado nessa situação, você deixa esse dedo aqui, ó, encostar nela, ó, e abafar o som dela. Aí aqui agora eu tenho somente o Ré com sétima mesmo, tá? E o outro acorde é o Dó maior, que você pode fazer ele dessa forma aqui, fazendo uma pestana. Ou se você quiser fugir da pestana, você pode fazer ele dessa forma aqui, ó. Eu acho mais fácil para quem tá começando, ok? Aí a gente vai usar também, pessoal, não te falei, o acorde Sol com sétima, que é isso aqui, ó. Uma pestana na terceira casa, o mesmo acorde Sol, e você vai acrescentar o dedinho aqui, ó, tá bom? Ó, na nota Fá, que tá aqui na sexta casa, segunda corda, que fica isso aqui, ó, tá? Esse é o Sol com sétima que a gente vai usar também aí, beleza? Então, esses são os acordes, aquele é o ritmo. Existem várias técnicas para você poder pegar a velocidade entre um acorde e outro, tá? Uma das favoritas que eu tenho é AMA, aceleração da movimentação de acordes, que eu uso nos meus cursos, tá? É uma técnica minha, exclusiva minha, que facilita muito o aprendizado. Uma hora com mais tempo eu quero falar um pouco mais dela para você poder aplicar também aí no seu estudo aí, ok? Então agora a gente vai tocar e cantar a música, depois a gente volta fazendo o ponteado dela. E agora a gente vai tocar e cantar a nossa música, mas antes eu quero te dar um recadinho bem interessante. Olha só. Então, se você tem vontade de aprender viola caipira, se você está estudando, está tentando, mas vê que não está avançando, talvez seja porque você está procurando conteúdo somente aqui no YouTube. E eu quero te falar do curso Seja Violeiro. É o meu treinamento de viola, onde a gente já tem mais de 3 mil alunos matriculados e com resultados surpreendentes, tá? Onde a gente aprende desde as posições mais básicas até a gente tocar o famoso pagode, tá? E também você aprende a tocar de ouvido, para ter mais liberdade para você apresentar no churrasco, realizar os seus sonhos de tocar viola. E se você quiser fazer sua matrícula, tem aqui o link para você ir direto para nossa página, lá tem mais informações. E se você quiser falar diretamente comigo, tem aqui na descrição do vídeo o meu WhatsApp, onde eu vou te atender, onde eu vou tirar todas as suas dúvidas para você realizar agora, a partir de agora, o seu sonho de tocar viola caipira com o curso Seja Violeiro e comigo, o Paulo Tavares, professor de viola há mais de 30 anos. Thank you.
você comigo, a vida é castigo, tudo é solidão. A noite é meu leito, paixão, despeito, me impedem dormir. Por isso eu peço seu breve regresso, tenha compaixão. Ou serei o homem mais triste da terra sem você aqui. E aí, o que, que você achou? É uma música fácil de tocar, são poucos acordes, tá? Eu tenho certeza que você vai fazer com muita facilidade. Mas tem a questão da pestana, é uma sequência de acordes mais difícil. O que, que eu tenho para falar para você sobre isso? Gente, encara o desafio. Para de ficar tocando música somente em Mi maior, ou se a sua viola é afinada em Ré, somente em Ré maior. Começa a acrescentar novos acordes na sua, no seu leque, no seu cast de acordes, né, no seu dicionário de acordes. Começa a usar acordes novos, começa a forçar um pouquinho a pestana, porque senão você vai ficar sempre nessa mesma levada, tocando só as musiquinhas básicas. Se precisar de mudar de tonalidade, uma pessoa canta mais alto ou canta mais baixo, você vai sofrer com isso. Então, segue o meu conselho, começa a desafiar você mesmo, começa a treinar os acordes mais difíceis, os ponteados mais rápidos, para você poder avançar, evoluir no seu aprendizado da viola, para você ser um pouco, realizar um pouco mais no seu aprendizado da viola, né? Isso é importante. E agora a gente vai fazer o ponteado, e antes de fazer um ponteado, eu quero te dar um recadinho bem rapidinho sobre o kit de estudos do professor Paulo Tavares, que você pode receber na sua casa. Dá uma olhadinha. Opa, tudo bem? Se você gosta de viola caipira, quer aprimorar seus conhecimentos da viola, mas não gosta de ficar estudando através da internet, tendo que colocar senha, acessar a plataforma, então eu quero te apresentar o kit de estudos do Seja Violeiro, o kit do professor Paulo Tavares. É o seguinte, é um material de estudos que você recebe na sua casa através dos correios, vai nessa caixinha que você está vendo, e contém o Manual da Viola Caipira volume 1, volume 2 e o Manual da Viola Caipira volume 3. O volume 1 são 107 músicas cifradas para você tocar e cantar, todas elas com os ponteados das introduções em formato de tablatura. O Manual volume 2 é um livro que tem 50 músicas ponteadas na viola, ou seja, é a música toda instrumental para você tocar aquela música toda ponteada, coisa bonita, né? E o Manual volume 3 é um livro de teoria musical, exercícios e tem também músicas cifradas com tablatura também. Um livro para você aprimorar seus conhecimentos, aprofundar seus conhecimentos na viola. E para arrematar a cereja do bolo,
um pendrive com quase 15 horas de aulas em vídeo, tá? Você pode assistir às aulas sem precisar de internet, você pode conectar na sua televisão, pode conectar no seu computador, até no seu tablet e celular dá para você conectar o pendrive para você assistir todas as aulas sem precisar de ficar acessando a internet. Realmente um material muito prático. Olha só, então não perde tempo, tem um link aqui para você entrar e adquirir o seu kit de estudos do Seja Violeiro. Se tiver dúvida, tem meu telefone, você pode falar comigo que eu vou te esclarecer, vou te ajudar a realizar aí o seu sonho, melhorar seu repertório e tocar viola caipira. Vamos lá então aprender nosso ponteado agora? Pessoal, então é o seguinte, vamos fazer agora. Esse ponteio ele é bem peculiar porque ele trabalha várias escalas em várias regiões. Ele começa fazendo uma escala de intervalo de terça na terceira região, tá? Ele vem intervalo de terça na primeira região. Ele faz intervalo de sexta, certo? Ele faz intervalo de sexta aqui também. E ele faz também uma escala de notas individuais que a gente vai fazer aqui, ó. Tá, eu vou te mostrar aí, tá? Então é bem peculiar, muito rico, pode te ajudar bastante aí no seu aprendizado, ok? Então já vou colocar a computação gráfica, vou fazer bem devagar para você, tá? Olha só. Primeira parte, a segunda agora, ó. Intervalo de sexta. Essa é a terceira parte. Agora a quarta parte é a escala de notas individuais, ó. Aí vem aqui agora, ó. E termina com arpejo aqui, ó. Fazer de novo para você. Segunda parte, né? Terceira parte é a escala. Quarta parte agora. Finaliza com arpejo. Mais uma vez para você. Pode fazer um mordente aqui, né? Escala.
isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado. É um arranjo, ele é um pouco grande, mas ele é fácil, porque ele não é rápido. Pega firme, aceita o desafio e estuda que você consegue fazer, tá? Mais uma vez, peço para você se inscrever no canal. É a forma que você pode me ajudar. Dá aquela paradinha, fala assim, não, vou ajudar o professor. Vai lá, segue, inscreve, ativa as notificações, curte o vídeo também, aperta o legalzinho aí, tá bom? E também deixa um comentário falando o que você achou, se você achou difícil, se achou fácil, se você quer aprender uma outra música, um outro conteúdo, fala lá que a gente tem o maior prazer aí, vou ter o maior prazer em fazer para você, ok? E também não deixa de participar do seminário que eu te falei, Dominando o Violão Sertanejo, tem certeza que vai ser muito útil, vai te ajudar muito se você tem alguma curiosidade, ou mesmo se você não tenha, vai lá que você vai ver o quanto é fácil também aprender a tocar violão e pode ser o instrumento que você estava esperando realmente para virar um músico, virar um cantor, cantar no churrasco, né, na festa de família. Não deixa de participar que eu estou lá te esperando, beleza? Então é isso aí, muito obrigado, fica com Deus e até a nossa próxima aula aí, se Deus quiser.